e morreu. Fala galerinha do YouTube, beleza? TheGamer15 para mais um vídeo aqui do canal. Hoje estou aqui para mais um vídeo de Plants vs Eclipse, Pirâmide da Destruição. Nós vamos jogar da fase 11 a 15. Como vocês viram, a primeira fase ela foi noturna e o Girassol Primitivo está mais caro e está mais lento por causa dessas atualizações. E mais tarde, não sei quando vai ser, a próxima atualização onde as plantas terão mais habilidades. Podem ser boas ou ruins, mas a gente vai ver isso no futuro, depois. Legal. Então deixe seu like e se inscreva no canal para mais vídeos. Então, bora para a segunda fase, que é a 12ª. Vamos plantar. Oh, não! Que burro! Minha Nossa Senhora. Que susto. Eita, nós. É muita horda pra pouca fase. Claro. Pelo menos o Girassol Primitivo dropa 75 sóis. Isso é muito bom. A fila de fogo é uma das melhores aqui, ó. Já tá matando até balde. Ainda mais, né, que a gente tá no Easy Mode. O Easy Mode, pelo nome, lógico, né, é fácil. É verdade. Tempestades de areia na primeira horda. Zumbis cabeça de pirâmide. Eles são bem difíceis de derrotar, mas... eles morrem com facilidade com essas disparervilhas de fogo. Primeira horda passada. Vamos direto pra segunda? Sim. Segunda horda. Tive que cortar, senão o vídeo ia passar de 10 minutos só essa primeira parte. E a edição ia demorar mais de uma hora. E explosão. Acho que só passou um minuto. E tá travando. Não sei se é porque eu tô gravando sem armazenamento, como falei ontem. Mas se não for um nem outro. É camelo. É muito zumbi. É muito zumbi que vai aparecer e começa a travar. O pior são esses camelos. E já estamos perto da horda final, ó. Estamos perto, daqui a pouco já vai dar a final. A próxima horda vai ser a final, quer ver? Errou! Não? Tá bom. Pelo menos assim a Chubby Bomb carrega. Agora sim, estamos na horda final. Bem lagada. Ixi Maria, tem que usar adubo. Esse adubo da molhadora até que é OP, mata rapidinho. Matou 3 zumbis pirâmide só com um adubo dele. O bicho é fraquinho, pequenininho, mas é forte. Ué? Mas só ele só tem um bug, onde se ele acertar o zumbi e não matar, ele fica invencível. É como se ele tivesse morto, mas ao mesmo tempo não. Nenhuma planta já consegue matar ele. Quer dizer, só as plantas de uso instantâneo, né? Tipo a Cherry Bomb, hipnotizante, o feijão... ou a planta que faz ele morrer com um hit, né? Que não seja instantâneo. Próxima fase. Level 13. Ixi Maria. Tem que ter sorte de conseguir outro sol aqui. Na verdade não é sorte não. Dá pra pegar rapidinho. Porque esse sol aqui está vindo mais rápido que o original. Ah, agora eu me dei bem. Tem 2 hordas só essa daqui. Eu vou usar defesas diferentes, como esse dente de leão aí. É uma planta boa até, no level 2. Porque no level 1 parece que não dá nada de dano. E o splash damage dele é inc
incrivelmente alto. Muito bom. E é bem OP esse splash damage. Pega bem de longe. Eu nem sei quanto de splash damage é. Pra quem não sabe, splash damage é o dano diário, assim, que ele pega. Tipo, se ele pega no zumbi da frente, tem chance de pegar atrás, dependendo do dano do splash damage. Tipo, se dá 10 de dano, 10 de splash damage, dá 10 de dano no que pegar. E também tem um raio do negócio, né? Tipo, esse daqui pega um ao redor bem grande, né? Um 3x3, parece. Não é tão fraco assim, Ed. Porque aqui parece que dá 50 de dano. De tão OP que é. E se você usar no jogo original, se você usar catavento, você consegue tirar 2 da cabeça dessa folha aí do dente de leão. E se você tiver com um furacouve, tipo aqui nessa hack, você consegue tirar a cabeça desses dentes de leão de toda a fila. Não importa se tem a fila toda, se colocar um furacouve aí, sai tudinho, sai voando tudo. Legal. Agora sim. Agora vamos finalizar essa fase aqui usando o dente de leão adubado, que faz uma chuva. E o adubo é muito dente de leão caindo do céu. Não é bem forte até. E é bem lento carregando essas bombinhas. Mas ó, dá um dano. Só no level 2, né? Que no level 1 é ruim. Bora pra 14ª fase, toda acelerada. Desacelera. Que bom que a cereja bomba mata o garganta com um hit, que dá bastante dano. Vamos para a última fase. Acabei de perder uma fase inteira. Agora eu tô bravo que eu perdi a fase inteira. O vídeo ficou pausado em 1 minuto e 50, sendo que a fase durou mais de 10 minutos. Não tem como recuperar o vídeo, por causa que tava pausado, e pausado não grava nada. E eu não sei porque, quando eu pausei. Ai, ai, mas tá bom, vamos jogar essa fase aqui. A 16ª. Agora eu não pauso por nada. Eu usar a disparervilha primitiva no level máximo, porque ela é boa. Que eu vi aqui. Ela é boa. Quero ver daqui, porque ela tem 100% de chance de empurrar o zumbi. E como ela tem esse 100% de chance, é boa. E no level 3 ela tira
velocidade de 1.6 segundos. Bacana. Veja ali, ó. A disparar de vez primitiva, como vai atirar. Ele vai atacar 100% de chance. E o incrível é que ele não aumenta o dano dele. Ele só acelera a velocidade de tiro. Ih, vai pegar... Eita, nós, que legal. Pegou o zumbi lá de trás. Isso não tinha nada a ver. Dispara ervilha primitiva empurrando garganta. Agora eu quero ver essa daqui que é 100%. Toma, toma, toma. Vai empurrar pra sempre. Isso que é o melhor dessa planta. Horda final, maravilha. Tem dois gargantos, três gargantos, quatro, um monte. Vou trazer todos esses gargantos pra frente. E simplesmente explodir todos eles em um tiro só. Faleceu. Ah, Cherry Bomb. Foi a melhor upgrade que eu já fiz. Isso porque eu não tenho o tiro vão pra pegar na área quase toda. Mas agora se eu termino o vídeo por aqui, o vídeo não está pausado. Eu vou pegar esse daqui. Ai, quase! Quase eu compro a planta. Oh, o dinheiro com minhas gemas. Obrigado por assistir até aqui. Deixe seu like e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, que vai ser de tarde. Mario Unimaker. Fui!